Nueva York, AP, Carlos Garcia levava 3 anos em seu primer empleo em tecnologia em Merrill Lynch quando aprendeu o que era uma cuenta de ouro para El Retiro. Se quedou pasmado quando supo que um colega havia arrojado 30 mil dólares em 3 anos y que a empresa havia igualado esse monto. É o conceito de usar dinheiro para ganhar mais dinheiro era ágino para este hijo de imigrantes mexicanos graduado del MIT nascido em Texas. Sua história não é diferente de outros hispanos que vivem em Estados Unidos, que se quedam atrás de outros grupos demográficos quando se trata de arrojar para El Retiro, pero para o Garcia é o assunto se volviu na inspiração para criar anos depois Finabits, uma plataforma digital bilingüe que busca ser accessible a ouro la inversão a los hispanos. Finabits foi lançada o ano passado a um mundo atestado de acessórios automatizados, apps para arrojar plataformas online de crédito outras empresas tecnológicas financeiras, pero esta é uma de las poucas plataformas enfocadas em desmitificar las acciones. Bônus para los hispanos, em particular los jovens profissionais que tienen los medios para comenzar a invertir, pero muchos de los cuales han heredado una pobre comprensión del sistema financiero de parte de sus padres inmigrantes. Los hispanos são trabalhadores muito tenaces somos capaces de generar ingressos rápidos para nuestras familias. Algumas vezes somos buenos arrojando, pero guardamos el dinero debajo del colchón, diz Garcia, quem anteriormente já havia fundado outras duas empresas, ou incluso serviço de análise de dados para fundos de inversão de alto riesgo. Outras startups financeiras enfocadas em los hispanos se han concentrado em necessidades financeiras imediatas, pagar deudas, construir um historial creditício ou ter acesso a préstamos. Poucas plataformas, además de Finabits, estão dedicadas a alentar a inversão planificar las finanzas a largo prazo. Outra é Mi Dinero Mi Futuro, uma plataforma de finanças personais iniciada por Ramona Ortega, ex-abogada corporativa em Nueva York que começou a preocupar-se por la falta de cultura financeira entre los hispanos mientras litigaba em casos de bancarrotas e inversões. Nadie me habla de dinheiro, diz Ortega, hija de agricultor ao Vale de Napa la primeira em sua família em ir à universidade. El Edwis que nuestras comunidades no tiene, ao legado de hablar de dinheiro. Finabits sigue los pasos de los asesores automatizados Betterment, Wealth Front y Acorn, los cuales usan algoritmos en lugar de un asesor financiero tradicional para sugerir a los clientes varios fondos en diversos tipos de inversión. La plataforma de Ortega é similar a las apps de finanças personales mais conocidas, como Meet e Credit Karma oferece presupuestos personalizados recomendações de produtos financeiros afiliados. Mas que competir com jogadores de AI estabelecidos, os fundadores de Finabits Mi Dinero Mi Futuro consideram que estão criando um novo mercado entre os hispanos que muitas vezes são ignorados pelas instituições financeiras tradicionais e incluso muitos de los digitales recém-legados. Sin embargo, tampoco es um mercado sem silo. Um estudo de 2014 de Prudential Research revelou que solo 19% de los hispanos tienen cuentas individuales para el retiro que menos del 10% invierte en acciones o bonos. Solo 60% tiene cuenta de ouro, comparado com el 80% de la población en general.
O estudo cita vários factores de isto, entre elos a incertidumbre de que passará com seu dinheiro se isto que tienen que ir del país, la desconfianza em las instituciones financeiras y productos difíciles de entender. Confie na Bitis, los inversionistas novatos pueden comenzar con contribuciones semanales de $5. La app pergunta a los usuarios sobre sus prioridades y tolerancia al riesgo y luego le recomienda portafolios de inversión. El dinero va a fondos de poco intercambio de Vanguard y BlackRock. Através de sua app, blogs y mensajes de texto, Finabits explica conceptos financeiros, la diversificación de portafolios, como ordenar diferentes tipos de tacos para hacer entender a los clientes que invertir su dinero es más seguro e inteligente que tratar de pegar-lhe ao gordo, em referência a sacar-se la loteria. Mas a NOTCASAN mis los peores estados para hispanos y latinos, fuente, 24 de julho, UOST.